Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Mais de 2 mil ambulantes ocupam as calçadas de Belém, segundo a SECOM. Vamos conhecer o bairro do Marco, em Belém. Hoje comemoramos o dia de São João Batista, um dos santos mais populares da igreja. E na entrevista de hoje, vamos falar sobre a reforma política. Hoje é quarta-feira, 24 de junho, e o Nazaré Notícias já está no ar. Cerca de 50 ambulantes interditaram a rodovia BR-316 no sentido Belém-Ananindeua, no quilômetro zero, em frente a um shopping, na tarde de ontem. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, a pista foi liberada às 6 da tarde e, segundo os policiais rodoviários, o motivo do protesto seria a retirada dos camelôs que trabalham com barracas em frente ao shopping. A ação foi conduzida pela Secretaria Municipal de Economia. E a ocupação de espaços públicos para fins privados pode ser feita desde que seja regularizada perante a Secretaria Municipal de Economia. E segundo a SECOM, em Belém existem mais de 2 mil ambulantes cadastrados. Na primeira reportagem do Jornal de hoje, você vai ver como é feito esse recadastramento ou cadastramento. O comércio informal na capital paraense é muito comum. Diariamente, vendedores ambulantes ocupam vias e espaços públicos, o que pode ou não interferir no direito de ir e vir dos pedestres. Olha, às vezes sim. E às vezes a gente tem que ter compaixão e passa em frente, mas não é muito bom. Com certeza, diretamente, porque diversas vezes a gente se esbarra com as coisas, com os obstáculos, principalmente os ambulantes, e às vezes eles causam um incômodo, porque tu tá passando no meio da rua e aí tu tá apressado, geralmente mexendo no celular, às vezes, eu, por exemplo, às vezes mexo no celular. Diretamente não, mas se a gente formos analisar pelo um ângulo assim, vamos dizer assim, de melhor espaço para que nós possamos andar, e se formos comparar com outra cidade do Brasil, eu deveria ter uma melhor ordenação, né? Nós sabemos que o mercado informal ele cresce assustadoramente a cada ano. Então a gente entende que tem que haver um consenso através do poder público, da SECOM e os próprios associações dos ambulantes. Segundo a Secretaria Municipal de Economia, a ocupação de vias públicas para o comércio informal é permitida, mediante a regulamentação municipal. A ocupação do espaço público, se ele não for devidamente cadastrado na Secretaria Municipal de Economia, torna-se um trabalhador irregular, certo? E a regularização dele dá-se com o processo que ele vai ter que dar entrada aqui na SECOM. Em Belém, existe a Lei nº 7.862, de 97, que regulamenta este tipo de comércio. Para realizar um comércio informal, é preciso ir até a SECOM e fazer o pedido de permissão para o uso do espaço público. Se o pedido for indeferido, o comerciante tem a oportunidade de apresentar mais 2 locais no mesmo processo e novamente será analisado para ser expedida a permissão. Lojas de confecção e também bares podem pedir a permissão de uso do espaço público, mas no caso dos bares, será expedida a solicitação de terrasse. Os comerciantes que não forem regulamentados podem ser fiscalizados e até penalizados. A fiscalização dá-se com volantes, que são veículos formados por 4 fiscais de vias públicas e um agente de postura. E toda vez que há uma denúncia ou durante o trajeto da volante verifica-se realmente que há um acúmulo de trabalhadores informais que não são devidamente cadastrados na Secretaria de Economia, eles são inicialmente notificados para retirar o equipamento e posteriormente, se não obedecer uma ordem que é utilizada através do nosso poder de polícia, há a apreensão do equipamento. O processo de licitação para o serviço de mototáxi em Óbidos, no oeste do Pará, será realizado em julho. Atualmente, 17 pessoas estão habilitadas a prestar o serviço no município. As propostas serão recebidas de 20 a 24 de julho, de 8 da manhã às 2 da tarde, no setor de licitação da Prefeitura. Caroline Guimarães tem mais informações.
são 100 vagas para o serviço de mototaxista. A ideia é regulamentar o serviço para que as pessoas tenham mais segurança na hora de utilizar o transporte. O processo licitatório já começou e as propostas começarão a ser recebidas do dia 20 ao dia 24 de julho. Podem participar pessoas físicas que estejam habilitados na categoria A há pelo menos 2 anos e que estejam com seus documentos em dia. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. E ainda falando sobre transporte, o Conselho Nacional de Trânsito, o CONTRAN, vai obrigar o transporte escolar a ter o principal equipamento de segurança para crianças de até 7 anos e meio, a cadeirinha. A nova exigência está prevista para entrar em vigor em fevereiro de 2016. Tamila Almeida tem mais informações. Marcos, para falar um pouco mais sobre essa nova obrigatoriedade no transporte escolar, está aqui ao meu lado o diretor técnico e operacional do DETRAN, Walter Aragão. Obrigada, Walter, por conversar conosco. Primeiro vou te perguntar, a lei ela obriga desde 2010 os carros de passeio a usarem a cadeirinha, né? Mas quando se chegou com a conclusão de que no transporte escolar também há necessidade do uso do equipamento? Bem, o Conselho Nacional de Trânsito, né, através de um estudo, verificou a importância, né, da utilização desse tipo de equipamento no transporte escolar, até porque é onde muitas das vezes as crianças passam horas nesses veículos sendo transportadas para as escolas, enfim, e outras atividades. Então, baseado nisso e esse estudo feito pelo Conselho Nacional, realmente chegou-se a essa conclusão. Então, agora a lei está posta, nós estamos no momento de discussão para todos os segmentos e a partir de 1º de fevereiro de 2016, todo o transporte escolar deverá utilizar os equipamentos para as crianças. Agora, Walter, assim que for obrigado, né, o uso, os motoristas vão ter um tempo para se adequarem? O momento agora é o momento de adequação, né? Então é importante que as pessoas que são desse segmento, que se regularizem, identifiquem as dificuldades, façam os devidos questionamentos, porque a partir de 1º de fevereiro poderão sofrer sanções, né? Os órgãos estão preparados para fiscalizar, fazendo a cobrança através das blitz, verificação na porta das escolas, e a pessoa poderá ter uma multa até de R$ 191,00, aproximadamente 7 pontos somados na carteira. Então, Walter, é bom os pais ficarem alertas para se contratar um transporte escolar, né? É importante no uso desse tipo de segmento, né, realmente verificar se a criança está sendo transportada com segurança. É um equipamento de segurança, estudos apontam que mais de 70% de chance de salvar a vida de uma criança e proteger de danos maiores. Então é importante, não é a questão financeira, né, o valor do equipamento, o valor do transporte escolar. Em si é a segurança que está em primeiro lugar e como a vida não tem preço, é importante o pai pensar nesse tipo de cuidado antes de colocar o filho na mão de qualquer pessoa que faça esse tipo de transporte. Obrigada, Walter, pelas suas informações. Marcos, é com você. 6 iraquianos foram detidos na manhã de hoje no Aeroporto Internacional de Belém. E de acordo com informações da Polícia Civil, os iraquianos foram abordados quando tentavam embarcar em um voo para a Guiana Francesa. E ainda de acordo com a polícia, esta é a 4ª vez que iraquianos são detidos na capital paraense em 2015. A polícia acredita que o Brasil seja uma rota de fuga para vítimas de conflitos no Oriente Médio que tentam chegar na Europa por meio de voos internacionais que saem aqui do Pará. Os refugiados foram localizados pela Interpol, que comunicou à polícia do Pará. Os passaportes dos iraquianos serão retidos. Dados de uma pesquisa nacional sobre atividades físicas divulgadas esta semana pelo Ministério do Esporte mostrou que 90% dos brasileiros tornam-se sedentários antes dos 34 anos. O estudo verificou a idade em que as pessoas que praticavam atividades físicas ou esporte deixaram de ter esse hábito e chegou à conclusão de que 45% delas se tornaram sedentárias entre os 16 e os 24 anos de idade, dados que são relacionados com o ingresso no mercado de trabalho. Na faixa etária seguinte, de 25 a 34 anos, 18% abandonaram a prática. O início do sedentarismo se dá antes dos 15 anos para quase 27% dos que já praticaram esporte ou atividade física e pararam. De acordo com a pesquisa, 58% das pessoas que não praticam esportes afirmam que não têm tempo e que dão prioridade para outras coisas, como estudar, trabalhar ou cuidar da família. Outras 11% declararam que têm preguiça, desinteresse ou desmotivação e 9,5% alegam questões de saúde.
A região sudeste é a mais sedentária do país, com mais de 54% da população sem praticar atividades físicas ou esportes, seguido do centro-oeste com 45%, do sul com 39%, do nordeste 38% e da região norte com 37%.